Bom dia, boa tarde, boa noite, meus queridos. Eu já vou chegando aqui, botando o pé na porta e pedindo desculpa para os senhores pela minha voz horrorosa. A minha voz está horrível, eu estou resfriado. Eu estou bem gripado, inclusive. E é isso, mano, é isso. Minha imunidade está baixa aqui, pô, fechou, fez sol, me arregaçou. E é isso, rapaziada. Ou era isso, ou eu não gravava conteúdo para vocês. Eu acredito que ficar sem gravar conteúdo para vocês é uma parada que prejudica vocês, né? É bom vocês assistirem com certa frequência os nossos vídeos, mas enfim, meus queridos, Hoje iremos falar sobre um assunto que vocês, inclusive, já viram, já pararam pra pensar sobre, né? Cara, é HUD personalizado. Esse daqui, mano, pra vocês terem uma noção, cara, esse HUD daqui é simplesmente sacanagem. Ele é muito, muito funcional. Pra vocês terem uma noção, tá? Eu cheguei com meus jogadores, com minha rapaziada lá do Free Fire, da Vera e tudo mais, com uma galera, tipo, sei lá, umas 7, 8 pessoas fora os meus jogadores. Conversei com todo mundo e, cara, a doideira que foi unânime. Pra quem não tá ligado, unânime é, tipo, quando ninguém é contra, ou quando ninguém é a favor. Ou vai todo mundo contra, ou vai todo mundo a favor. Tipo, a maioridade 100%, tá? Isso é o conceito de unanimidade. Para mais conhecimentos, digite 2199. Tô zoando, rapaziada. Mas enfim, foi unânime na minha rapaziada, entre meus jogadores, onde a gente estudou bastante esse HUD aqui, tá? Eu fiz um teste um pouco diferente dessa vez. Hoje a minha tentativa de montar um HUD com meus moleques funcionou, e funcionou muito, mas muito bem, tá? Eu vou falar do HUD que eu montei durante esse vídeo, vou falar sobre cada critério que me levou a montar esse HUD. Eu vou falar sobre como que funcionou essa minha conversa com a minha rapaziada, mas antes vamos bater um papo e não pula o vídeo. Galera, como é que funciona essa ideia pra conversar com a rapaziada? Cara, eu cheguei pros caras, mostrei. Cheguei aqui, ó, qual é, mano? O HUD personalizado tá assim. Aí chegou um, qual é, mano? Pega esse botão daqui, faz isso daqui com ele, bota ele um pouco mais aí pra direita. Ah, não, show de bola, bota ele um pouco mais pra direita. Aí veio o outro e falou, não, bota ele pra esquerda. Aí a gente debateu o quê? Ele vai pra esquerda ou vai pra direita? Então a gente, cara, foi um debate, né? Todos os botões, tipo, todos. Eu peguei, o que eu fiz? Eu peguei todos os botões, eu botei tudo num cantinho, num lugar só, e eu fui arrastando. Rapaziada, esse botão aqui vai ficar onde? Ah, esse aí fica no lugar tal. Rapaziada, esse daqui, esse aqui vai pro lugar tal. Eu fiz isso com todos eles, tipo, todos eles mesmo, tá? E a gente foi montando o HUD personalizado aos poucos, entendeu? E pode falar que, no meu Deus, tá meio esquisito esse HUD aí, né, cara? Tá bem diferente. Mano, mas a ideia tá diferente mesmo, entendeu? Da maneira que eu deixei isso daqui, cara, isso aqui funciona muito bem, tá? E eu tô falando isso porque, eu não jogo, tá? Eu não jogo Free Fire, jogo com pouca frequência, mas, cara, eu entendo tudo do jogo. Vocês sabem disso, né? Vocês assistem os conteúdos que eu crio, então vocês sabem que eu entendo muito desse joguinho. Então, o que eu quero trazer pra vocês, meus queridos? Eu não preciso jogar pra poder trazer uma parada de qualidade pra vocês. Muito pelo contrário. Eu preciso olhar o jogo, preciso observar o jogo, estudar o jogo, que é o que eu faço já há anos, certo? Fazendo isso com minha equipe e tudo mais. Enfim, senhores, com cada jogador, cada um foi dando uma ideia, certo? Vocês vão entender, mas eu quero que vocês entendam também outras coisas que são muito importantes quando a gente vai falar de HUD personalizado. Não tem como eu começar, rapaziada. Eu sei que o que eu vou falar aqui, alguns de vocês já ouviram, mas, cara, por favor, ouve tudo de novo, porque isso aqui é de uma extrema importância, rapaziada. Vocês não fazem ideia do quão importante é o que eu vou falar agora. Não adianta vocês pegarem só o HUD, jogar na tela de vocês e ir copiando o HUD. Esquece! Não existe, tá? Tem que parar pra ouvir tudo que eu tenho pra falar. Já falei com vocês sobre outras vezes, quando eu botei os meus moleques pra testarem, eles só pegaram o HUD, copiaram, deu errado. Quando eles pararam pra ouvir tudo que eu tinha pra falar, e, rapaziada, eu tenho bastante coisa pra falar sobre esse assunto, que é um assunto muito relevante pra mim. Na minha opinião, é um dos mais importantes dentro do Free Fire, pra você poder jogar bem. Quando eles começaram a observar, cara, virou outra parada. É outra parada, beleza? Queridos, vamos lá, eu vou explicar tintim por tintim, vocês vão entender tudo bonitinho. O primeiro jogo desenvolvido pela Prota Games acabou de ser lançado, e você pode ser um dos primeiros a jogar hoje mesmo. Heroes of Metaverse é um RPG de ação no estilo cyberpunk para mobile. Se você não gosta de um bom desafio, é melhor nem tentar, pois aqui você será desafiado a enfrentar os chefões mais difíceis da história de todos os RPGs. O jogo é 100% gratuito e funciona em qualquer celular. Acesse ele agora mesmo no link da descrição. Rapaziada, primeiro tópico, eu preciso que vocês entendam que as mudanças, por muitas vezes, elas são necessárias. Por exemplo, quando você estiver jogando, na moral, tá lá com o celular na mão, né? Aí você tá apertando o botão de correr, você tá errando direto. Você só erra o botão, aperta, erra, pô, não corre, aí você vai apertar pra correr sem querer, você pula, entendeu? Tipo, tem várias dessas paradas. Eu mesmo, quando eu troquei de HUD pela primeira vez, que eu tentei transformar o meu HUD de 2 dedos em um de 3 dedos, eu comecei a errar muito, até eu entender como é que funcionava. Cara, eu demorei 3 meses pra me adaptar bem a um HUD de 3 dedos que eu peguei uma vez. 3 meses, rapaziada. 3 meses, mano. Eu demoro. Tipo, o Ribeiro demora. Eu demoro. Certo? Às vezes vocês não. Eu já vi jogador se adaptando a celular e a HUD personalizado em uma tarde. Certo? O moleque foi trocar o celular. Tô falando sério, tá, rapaziada? Não é caos aqui, não. O moleque foi trocar o celular, trocou o HUD personalizado dele todo. Celular diferente, pegada do celular diferente, pano de ouvido na entrada diferente, que antigamente no celular antigo dele era bem na pontinha. Nesse aparelho que ele começou a usar, foi no meio. Mano, em 4 horas o moleque tava novo, pô. Que isso? Amassando, destruindo. Eu posso falar isso porque eu vi. Eu assisti isso acontecendo na minha frente. Foi essa semana agora, na semana
da LBFF, entendeu, rapaziada? Então, só pra vocês entenderem que existe gente que se adapta com muita velocidade e tem o Ribeiro, certo? Eu vou citar o nome de quem foi o Joe, tá? O Joe, meu jogador de rush na Vero. Existiu o Joe, que se adapta muito rápido e joga muito, e tem o Ribeiro, que pra se adaptar ainda, não, nem jogar tão bem assim, vai demorar um pouco pra se adaptar, 3 meses ali, certo? Então, rapaziada, só pra deixar bem claro pra vocês que existe essa diferença, tá? Não tem problema, demorou, mano, suave, faz as alterações, mas vai se readaptando da maneira que você bem entender. E, meus queridos, quando eu falo se readaptem da maneira que você bem entender, eu tô falando sério, tá? Eu tô falando de tudo. Ribeiro, mas vocês passaram o Rude aí, já tá prontinho, bonitinho, é só usar. Nananina não, senhor, não é assim que funciona. Tá olhando aí o Rude, mano, pode aparecer, pode mostrar o Rude aí na tela, rapaziada. Aí o editor, por favor, bota o Rude na tela. Os queridos, quando vocês forem parar pra ver, por exemplo, cara, Ribeiro, esse Rude aí é maluco. Você é maluco, não faz sentido, Ribeiro. O que você tá fazendo aí, cara? Mano, calma, calma, respira, relaxa, não tô zoando. Enfim, presta atenção no que tá acontecendo, cara. Você acha mesmo que isso aqui é um Rude ruim? Mano, se você conseguir praticar, cara, vai ser lindo. Uma dica que eu dou pra todo mundo, quando você já entender qual é a localidade de todos os botões, bota tudo na máxima transparência. Mas, Ribeiro, não vou ver nada. Cara, você precisa ver. Você já tá ali. Mano, você precisa ver o que você tá escrevendo. Se você tiver que escrever batata, você precisa olhar pro caderno pra saber se tá escrevendo batata? Não. Se tiver com o teclado na mão, se você quiser escrever batata, você vai precisar, tipo, olhar o que você tá escrevendo, o que você tá digitando. Se tiver com o celular na mão, mano, se tiver que digitar um número numa agenda telefônica, você vai precisar ficar olhando direto? Não, você consegue fazer sem, certo? Só que depois de prática. E no root personalizado, meus queridos, não é diferente. Eu preciso que vocês entendam que os botões, quando eles ficam muito com a cor muito forte do jeito que eles estão agora, tipo, 100% de, tipo, com a transparência lá em cima, rapaziada, é muito claro que vocês vão entender que simplesmente vai ficar coisa na sua frente. Tu não vai ver, mano. Não vai ver se passar um cara num botão grande que tiver aí. Por exemplo, esse HUD aqui, tem um botão de atirar ali em cima, um botão de pular, um botão de agachar, um botão de trocar de arma, um botão de abrir a mira, um botão de deitar, tem um botão de gelo, tem um botão de pegar na prancha, tem outros botões. Mano, tem muito botão aqui. Muito, muito. Isso é normal no jogo, tá? Tem que ter mesmo. Então, o que eu aconselho vocês? Cara, transparência. 100% de transparência. Bota a transparência, pô, de uma maneira que você nem veja o botão. Que a partir do momento que você já testou, que você já treinou, que você sabe onde tá todos os botões, você não precisa ficar olhando, cara. Se você não precisar ficar olhando, irmão, deixa tudo no transparente que você vai conseguir ver tudo com mais tranquilidade. Eu acabei pegando todos os utilizáveis, rapaziada, que estavam ali no canto inferior da tela, botei ali pro lado direito o botão de recarga rápida, reviver, utilizar habilidade ativa, segurar duas vector e utilizáveis, né? Foram botões que eu deixei nesse cantinho porque são botões pequenos, que na verdade no meio da tela ele me atrapalha um pouco, porque por exemplo, eu preciso ver onde é que o meu boneco tá, tá? E também os meus jogadores também concordaram com isso. Então o que eu fiz? Botei esses botões pra direita e botei pra baixo o botão de atirar e o botão de correr, beleza? No canto superior esquerdo com o meu indicador tá o botão de atirar ou mirar, o botão de pular, o botão de agachar e o botão de gelo, que são botões muito importantes que eles vão ter uma certa sequência entre eles, beleza? E na direita o botão de deitar, o botão de mirar e o botão de trocar de arma rápido. Isso aqui pra suporte é bonito, tá? Quando você tiver que mirar, atirar e trocar de arma, você mira com o dedo indicador direito, você atira com o dedo indicador esquerdo, e quando você for trocar a arma, que você tiver lá com o seu dedão esquerdo, com o seu polegar esquerdo, você vai estar lá mexendo com o analógico e você consegue operar outras três funções, porque você tá com 4 dedos na tela, o que é simplesmente excelente. Uma outra dica, rapaziada, que eu precisava dar pra vocês é que vocês entendam a necessidade também de manter, por exemplo, esse botão de atirar no canto inferior direito. Por quê, meus queridos? Cara, quando você vai arrastar o capa, quando você bota esse botão de atirar ali muito pra cima, você não tem espaço pra arrastar o dedo, certo? Tem pouco. Então, o ideal é que você mantenha esse botão na parte inferior da tela. Se você tiver que arrastar, você só clica e arrasta forte pra cima, beleza? Meus queridos, no mais é isso. Eu queria só pedir, fazer mais um apelo pra vocês, que vocês observem bastante root personalizado e mudem apenas o que vocês acham que devam mudar. Não sai mudando de maluco que um root vira outro, né? Mas, se você achar também que é necessário mudar tudo, cara, não tem problema. A parada que a Prota quer trazer é que vocês tenham um bom desempenho, seja com o nosso root, seja pegando o nosso HUD, mudando tudo, destruindo tudo, falando que a gente tava errado. Mano, se você chegar aqui e falar, cara, o vídeo da Prota tava horroroso, peguei o vídeo, peguei o HUD personalizado deles, alterei, tudo deu certo. Mano, a gente já fica feliz. A única coisa que a gente quer é o desempenho bom de vocês, é que vocês joguem bem, independente seja com a gente ou não. A gente quer que vocês tenham progresso no jogo. É isso, rapaziada. Espero ter ajudado. Tamo junto. É